BR-316, mais um acidente acaba de ser registrado aqui pela equipe do SAMU, que já foi acionada para atender aqui a vítima que está caída. Vai mostrando lá, Francisco. A ambulância do SAMU acaba de chegar aqui no local, onde irá prestar aí os atendimentos a essa vítima que está caída aqui ao solo. As informações é que ele acabou sendo batendo praticamente de frente aqui com uma Hilux, que entrando aqui nesse cruzamento aqui para o bairro Coab, e os dois acabaram se chocando aqui, é o que dá para ver aqui no local. Pessoal da polícia também já aqui no local, equipes do SAMU já aqui no local, prestando aqui os socorros, os atendimentos. Esse rapaz que está caído aqui, acabou aí sofrendo esse acidente, onde as equipes do SAMU tiveram que ser acionadas, já está aqui prestando os primeiros atendimentos. O rapaz estava em uma moto Pop, numa Biz, na verdade, uma Biz preta. Mostra aqui, André, Francisco, a Biz preta é essa moto aqui que você já está vendo nas nossas imagens. Meu amigo Igor Lima está mostrando as imagens, você vai acompanhando. E aqui do lado, o rapaz caído, né, que está aqui sendo socorrido por uma equipe do SAMU, que foi acionada aqui para socorrer aqui esse rapaz. As informações que ele colidiu com essa Hilux branca, mostra aqui, ó, a Hilux branca, que acabou batendo os dois, né, se chocando aqui. O que dá para entender é que o motorista da Hilux estava entrando aqui sentido Coab e possivelmente o rapaz que estava na Biz também fazendo o mesmo trajeto, né? E os dois acabaram se chocando aqui na saída aqui da BR-316, nessa entrada aqui do bairro Coab. Vamos acompanhando aqui o pessoal do SAMU já fazendo os atendimentos, primeiros socorros, né? E você vai acompanhando aqui o pessoal aqui. Deixa eu ver se o pessoal fala comigo aqui, Francisco, que vai começar a chover. Você conhece ele, filho? Não, conheço não. Você estava aqui atendendo ele aqui, acompanhando ele caído aqui? Não, a gente estava aqui esperando aqui para ir para a missão, aí a gente viu o acidente aqui na hora que aconteceu aqui. Ele é conhecido? É, mas eu não conheço ele não. Não, conheço não. Tava só passando Levi, ajudando. O nome dele é Levi. Segundo eu não sei dizer precisamente ainda não. A gente só olhou aqui, tava dando aqui apoio aqui no trânsito aqui na BR aqui. Como foi? Ele se chocou na Hilux? Não, ele tava vindo aqui da BR aqui, a Hilux vinha saindo aqui do supermercado Carvalho. Aí o cara tava no meio da BR, acho que ele se chocou no carro. Só não foi nada grave não, só pegou de raspão. Possivelmente os dois iam entrar no mesmo sentido, né? Não, vai ser que ele vinha passar direto aqui. O cara da Hilux vinha subir sentido da Coab aqui. É isso. Muito obrigado. Qual é seu nome? Tá aí. Brendo. Tá aí o Brendo, que estava aqui atendendo aqui no local, acompanhando o atendimento do jovem aqui no local, o Levi, que acabou sofrendo aqui esse acidente aqui na BR-316. Então, explicando melhor, pessoal, o Levi estava passando direto aqui na BR, o rapaz da Hilux ia entrar aqui no sentido Coab, quando os dois acabaram se chocando. Logo a equipe do SAMU foi acionada, nesse momento fazendo o serviço de imobilização, e o Levi, como foi identificado, que mora aqui também no bairro Coab, vai ser levado para o hospital. Nós estamos acompanhando aqui, mostrando. Pelo menos ele ficou aqui no local, né, para acompanhar aqui o acidente. Não fugiu aqui do local, que é o motorista. Mostra ali, Francisco, o motorista aqui tá falando aqui. Você bateu ou ele bateu em você? Como é que foi? Deixa daqui. Ele tá falando aqui, na hora que o microfone chega perto dele, ele não quer dizer nada, né? E a gente vai narrando o que a gente tá vendo, né? Tá aqui, ó, o pessoal aqui já vai levar o rapaz para o hospital, né? Acompanhado aqui pelo motorista da Hilux, que disse que não bateu nele e tal, mas não quer falar também, não quer dizer nada. É o direito dele também, claro. E nós vamos acompanhando. Certo que quem se deu mal foi o motorista, o rapaz que estava pilotando a moto, né? Que acabou aí sofrendo uma pancada forte na cabeça e nesse momento vai ser encaminhado para o hospital. Fazer o quê, né, meu filho? Essa é a dura realidade do trânsito aqui em Bacabal. Que muita gente não respeita a sinalização, muitos não respeitam o menor que está andando no trânsito e aí acaba causando acidentes como esse, né? É revoltante, mas é a dura realidade do trânsito aqui em Bacabal. Os motoristas não respeitam, essa é a grande verdade, e acaba aí um querendo matar o outro no trânsito aqui em Bacabal. Lenildo Frazão, direto da notícia.